Mestre Ijexá. Eu sou o arte educador Vinícius Mota, lá da fábrica de cultura do Jaçanã, da trilha de voz e violão e da trilha de cordas dedilhadas. Hoje nós vamos conhecer um pouquinho desse ritmo e, como exemplo, vamos aprender a música Anunciação. Bom, primeiramente, vamos entender a origem do Ijexá. Nascido na África Ocidental, criado pelos Yorubás, um grupo étnico que habita a região da Nigéria, veio para o Brasil através de escravos e se concentrou principalmente na Bahia. Hoje em dia, as canções que fazem referência aos orixás do candomblé normalmente utilizam o Ijexá como principal ritmo. Existem inúmeras variantes, inúmeras possibilidades de ritmos e variações dentro do Ijexá. Porém, é muito comum, dentro da instrumentação, pelo menos na percussão, encontrarmos atabaques, agogôs e xequerês. Os atabaques normalmente são três, divididos em afinações que vão das mais graves para as mais agudas, chamados rum, pi, lé. Assim como todo ritmo que é transformado e elevado no violão, a sua origem sempre vem da percussão. Para o ritmo do Ijexá, nós vamos utilizar o desenho que é feito pelo agogô. Eu vou tocar ele aqui e eu quero que vocês memorizem esse desenho ritmo, se possível até cantem junto, pois o que vamos fazer no violão é exatamente uma reprodução do toque do agogô. Vamos lá? Beleza? Vamos ver isso no violão agora? Beleza, como essa levada não é tão simples, nessa aula vamos tocar apenas a mão direita. No material de apoio serão ensinados os acordes da música Anunciação. Assim vai ser mais fácil com a levada embaixo do dedo fazer a assimilação entre mão esquerda e mão direita. Para entendermos a levada, vamos posicionar a mão direita da seguinte forma: polegar na sexta corda, indicador na quarta corda, dedo médio na terceira corda e dedo anelar na segunda corda. Vamos dividir o ritmo também em duas partes. Vamos primeiro entender a pergunta rítmica, que vai ser a seguinte. 1, 2. Cacá, catum, tum, tum. Cacá, tatum, tum, tum. Cacá, tatum, tum, tum. Tacá, tatum, tum, tum. Tatá, tatum, tum, tum. A sequência vai ser a seguinte. Polegar, depois indicador, médio e anelar. Novamente indicador, médio e anelar. Aí, o polegar ele vai descer para a quarta corda, onde o indicador está, e ele vai tocar polegar, indicador e polegar. Repetindo, então. Polegar, indicador, médio e anelar juntos. Indicador, médio e anelar juntos novamente. Polegar desceu para a quarta corda e toca. Então, devagar. Com ca ta tu tu tu. Com ca ta tu tu tu. Com ca ta tu tu tu. A segunda parte, ou a resposta, ela vai ser mais fácil. Nós vamos tocar o seguinte. Ei. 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 Ta, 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 tum. Ei. Ta, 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 tum. Ei. Vamos tocar. Indicador, médio e anular. Duas vezes. Depois, o polegar volta para a sexta corda e vamos tocar polegar, indicador, médio, anular, tudo junto. E depois só polegar. Bem devagar. Tá, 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 tá. Tá, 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 tá. Beleza? Vou tocar agora devagar, só a levada. Tentem tocar junto comigo, tá bom?
lembra do agogô? Cagado, cato, cungonga, ca, cungonga, gato, cato, cungonga, ca, cungonga, gato, cato, cungonga, ca. Beleza. É isso. Pratiquem bem, só com corda solta primeiro, e aí com a levada embaixo do dedo vai ser mais fácil para aprender os acordes com material de apoio, beleza? Vou chamar aí o Gabriel para ensinar para vocês a melodia. Valeu, gente! Essa música em sol maior do violão, a gente vai usar as seguintes notas: Mi grave, quarta corda, casa 2, Sol, terceira corda solta, Lá, terceira corda, casa 2, Si, segunda corda solta, Do, segunda corda, casa 1, Ré, segunda corda, casa 3 e Mi agudo, primeira corda solta. A primeira frase fica assim. Sol, Lá, Si, Do, Si, Lá, Sol, Mi, Sol, Lá, Sol, Lá. A segunda frase começa igual, mas o final é diferente. Sol, Lá, Si, Do, Si, Lá, Sol, Mi, Si, Lá, Sol, Sol. Vamos ver como é que ficam as duas frases juntas? O refrão a gente também vai dividir em duas partes. A primeira parte fica assim. Sol, Ré, Mi agudo, Si. A segunda parte fica assim. Lá, Do, Si. Mi grave, Si, Lá, Sol, Sol. As duas partes do refrão.